Meu nome é Eurico. Tá, isso daí mesmo. Vá na minha frente, cele o cavalo e diga pra seu Euríquio que... Eurico! Sim. Diga pra seu Euricórnio Engole Cobra... Engole Cobra é a mãe. Não lhe dei tempo pra me chamar de Engole Cobra, não. Só de Euricão. Vá na minha frente e entregue isso para seu Euricão. Isso o quê? Aqui é a capa. Que quererá Eudoro Vicente comigo? Quando ele manda eu vir assim na frente... É dinheiro emprestado. Hein? Certeza. Dinheiro emprestado. Você, foi você, Carola miserável. Você andou espalhando isso. Foi você. Você que não tem compaixão de um pobre como eu. Foi você. Só pode ter sido você. Eu não. Ai, a crise. Ai, a caristia. É tudo querendo me roubar, mas Santo Antônio me protege. O que diz a carta? Eu? Deus me livre de ler essa carta maldita. Essa amaldiçoada. Ai, a crise, ai, a caristia, Santo Antônio, me proteja, meu Deus. Ai, a crise, ai, a caristia. Mami. Papai, o que houve? Aconteceu alguma coisa, não deu pra gritar. A carta. Me acuda, minha filha, me acuda. Os ladrões, minha filha, os ladrões. Socorro, cara ladrão. Ai, minha filha, não grite assim, não. Não grite, senão vou pensar que a gente tem que roubar em casa, vem roubar. Santo Antônio. Ai, a crise, ai, a caristia. Ué, mas se não são ladrões, o que foi que houve? Ainda não ouvi nada, mas está pra ver, minha filha. Ah, o que foi que houve? Ai, já sei que houve. Papai sabe de tudo. É melhor que eu confesse. Ai, a crise. Ai, a caristia. Ué, mas então o que foi que houve? A carta. A carta? O que é que tem a carta? Ah, essa carta. O que tem a carta? Você acha que eu devo ler? É claro que deve ler. Você não leu ainda? Não. Então eu leio, mas Santo Antônio, veja lá, não vai ser essa safadeza de me pedir emprestado. De novo. Meu caro Eurico, espero que esta vá encontrá-lo como sempre com os seus, gozando paz e prosperidade. Ai, Margarida! Que é, meu pai? Você passou o São João na fazenda de Eudoro Vicente. Passei. Você foi dizer lá que eu era rico? Eu ia lá dizer uma coisa dessa, meu pai, nós somos tão pobres. E como é que falei em prosperidade aqui? Isso é dinheiro emprestado, não tem pra onde. É uma forma de falar, meu pai. Todo mundo escreve isso nas cartas. É? É. Então eu leio. Gozando paz e prosperidade, sobretudo espero que esteja bem sua encantadora filha Margarida, cujo estado em minha casa ainda não consegui esquecer. Ah, isso ele tem que reconhecer. Minha filha é um patrimônio que possuo. Ele se casava com um homem rico e ela há de amparar a delícia do paizinho dela. Eu adoro com todo o dinheiro que tem. Não tenho uma filha como a minha. Mando na frente esta carta para avisá-lo de minha chegada aí. Aí aonde? Eudoro Vicente pensa que pelo simples fato de ter hospedado a minha filha, eu estou obrigado a hospedá-lo. Ele convidou Margarida porque quis. Eu não convidei ninguém. Mas papai, ele foi tão delicado comigo no tempo que eu estive lá. Mas eu não convidei. Esse que é o fato, eu não convidei ninguém. E o que é isso? Isso aqui? Está vendo? Eu não dizia? Minha filha, você ainda causará a minha aversão, a minha morte, meu assassinato. Ai, a crise. Ai, a caristia. Vem cá. O que você está falando? Aí onde diz de minha chegada aí? Tá. De minha chegada aí. Mas logo aviso, pretendo privá-lo do seu mais precioso bem. Tá vendo? Esse ladrão é criminoso. Meteu na cabeça que eu tenho dinheiro escondido e quer me roubar. Ladrões, só pensam nisso. Mas vou tomar minhas providências. Saiam imediatamente. Ladrões, será que me roubaram? É preciso ver, é preciso vigiar. Vivem de olho no meu dinheiro, Santo Antônio. Dinheiro conseguido duramente. Dinheiro que juntei com os meus maiores sacrifícios. Euriparabe, Euricão Engole Cobra. Pois sim, mas é rico. Os que vivem zombando dele não têm garantia de sua velhice. Ah, está aqui. Os ladrões ainda não conseguiram ocultar nada. Ah, minha porquinha querida. Seria de mim sem você.
Chega a dar uma vontade da gente se mijar. Ficaria até outra oportunidade. Se eu pudesse, eu comia você inteirinha. Ah, mas é impossível, só não desconfiam. Venham. Então vocês queriam roubar o velho Euricão igual a cobra, hein? Você eu não cuido, as cobras é que vão me engolir. Trabalhei com as cobras, é verdade, vendendo meus remédios por todo o sertão. Ah, mas hoje vocês pensam que sou rico, não é? Quem vai pensar isso, meu pai? Pelo amor de Deus. Vivo cercado de inimigos, de ladrões, e agora ainda mais esse Eudoro, Vicente, querendo roubar o que é meu. Esse ladrão, esse criminoso. Eu não convidei ninguém. Ele vem porque quer. E você, seu Dodó, você não diz nada. O senhor ouve essa desgraça. Vê que estão querendo me depenar, me explorar e ficar calado. Ah, eu já sei. Por que o senhor não manda ele pro hotel de Dadá? Reserva o quarto. E quando ele chegar, ele paga a conta. Ah, é mesmo, Dodó, boca da noite. Que talento, que gênio. É a única pessoa que sabe me compreender. Se você não fosse tão pobre e feio, minha filha bem que podia... Eu vou, sua ideia é boa, mas cuidado, todo cuidado é pouco. Você fica aqui de olho e não deixa entrar ninguém. Margarida, minha filha, você jura que fica aqui? Juro, papai. Jura que não deixa entrar ninguém até que eu volte? Juro. Você vigia minha filha e ela vigia você. Vou reservar o quarto para Eudoro. E se ele chegar na minha ausência, vão logo esclarecer um tudo. Eu não convidei ninguém e não tenho dinheiro nenhum. Santo Antônio me proteja dos ladrões. Dodô, o que você pode fazer pra evitar isso, meu amor? Ele vai descobrir tudo, eu já tô vendo. Espera, tira essa barba horrível, eu não consigo me convencer de você. Aí agora o que a gente faz? Calma, meu amor. Pinhão, que horas meu pai chega? Já. Ele parecia zangado? Não, tava até na leve. Ele falou sobre mim? Falou sobre eu ter ido a Recife estudar? Não, não falou nada demais. Aí, nem desconfia. Eu acho melhor que a gente descubra logo tudo. Ele vai desconfiar de qualquer forma. Todo momento eu penso que meu pai vai saber quem é você. Meu amor, calma. Da última vez que seu pai me viu, eu era um menino. E agora, com essa corcunda, com essa barba e essa roupa aqui, fica impossível de me reconhecer. Mas e o seu pai? Ele vai chegar e ele vai saber que é você. Ai, meu amor, eu não tenho um tostão. O seu pai só quer que você se case com um homem rico. O meu pai só aceita que eu me case se eu terminar os estudos. Como resolvo esse inferno? Você não vai saber. Já quer um conselho? Quero. Tô perdido, Carol. Então, não diga nada a ele. Por quê, hein? Que mistério é esse? Porque eu tô bolando uma coisa mais misteriosa aqui. Digo-lhe uma coisa certa. Seu pai vem aqui é pra pedir dona Margarida em casamento. Você tá maluca, mulher? Por nada, homem. Seu pai não é viúvo? É. Ele não simpatizou com a senhora? Simpatizou. Você não passou tempo na fazenda dele? Passei. Então o que vocês querem mais? É casamento na certa. Agora, o que a gente faz, gente? Pelo amor de Deus. Ah, deixar as coisas como estão. Viu? É assim mesmo. Uma vez papai ficou me perguntando sobre casamento. Ele queria saber minha opinião. Mais uma vez. Então é melhor que a gente faz isso logo com ele. Não, claro que não. Ó, pensa aqui comigo. Senhor, com a barba, corcunda, boca torta, pode até passar por outro por hoje. Aí, você enrola ele. Depois a gente vê o que faz. Será que vai dar certo isso? É o que tem, né? Olha, Caroba, se tudo se resolver a contento, eu vou saber demonstrar a minha gratidão. Como? Eu vou descobrir um jeito de te agradecer. O senhor não tem uma terrinha que seu padrinho me deu? Não tenho, mas é uma terrinha pequena, não dá pra nada. Para o senhor, pra mim ela tem muito valor. Meu maior sonho é ter uma terrinha pra eu opinião a gente trabalhar. Nem que se eu arranjasse seu casamento, você podia passar a estrutura dela pra gente. Passo. Mas quem vive de promessa é santo, né? Então, eu vou lá buscar uma promissória, o senhor vai assinar. Depois que o senhor resolver tudo, eu devolvo a promissória e você dá as terras pra gente. Bom, eu assino. Homem desconfiado você, hein? Vou lá buscar a promissória. Agora vamos. Eu tô ouvindo o passo pesado do seu Euricão e o terreno tem que ser... Caroba, você só vem aqui. Onde estão os outros? Onde está a Dodó Boca da Noite? Pra falar a verdade, não prestei atenção, não. Que conversa é essa? Você andou mexendo no que é meu. E que interesse eu tenho em remexer nas suas coisas? Só se fosse pra ficar com asma, né? Nesse mofo, essa porca aí, alienígena. Deixa eu ver os meus. Pois, veja. Tá com o vestido. Aqui, ó. Vê se de costas. Deixa de manejo e quebra as mãos.
não ter escondido nada embaixo da saia. Epa, que molecagem é essa, seu Eurico? Idiota, eu sou um velho, minha intenção é outra. É, então você que diz. Caroba, ali, olha a caranguejeira. Ai, cadê? Aí. Cadê? Aí, caroba. Ai, meu Deus. Vem, que eu ia jogar essa tralha fora junto com sua... com Dona Margarida. Porque isso daí a gente planejava comprar uma porca nova. Ai, ai, miseráveis, miseráveis, assassinas, bandidas. Logo minha porquinha que herdei de meu avô. Toque nela e quem vai embora é vocês, tá ouvindo, assassina? Ai, Santo Antônio, sou louco por essa porca. Ai, Santo Antônio, querem me roubar, me assassinar. E ainda por cima comprar uma porca nova que deve custar uma fortuna. Ah, ladrões, ladrões. Ah, Santo Antônio, ai a crise, ai a caristia. O senhor devia se preocupar na facada que seu Eudoro Vicente vem dar. A facada? Pois não. Ele faz bem assim. Chega te elogiando, elogiando sua filha. A senhora deve até já saber que você é devoto de Santo Antônio e vai amolando a faca. Deixa eu falar, deve ser uma faca desse tamanho. Aí, quando o senhor menos espera... Ai, quanto você calcula que vai ser a facada, Caroba? Homem, 20 conto. Ai, Caroba, tenha compaixão do pobre velho. Eu tenho, por isso até já pensei num plano. O senhor se prepara, dá-lhe vinho, dá-lhe cerveja. E quando ele não estiver esperando, você dá a facada primeiro? Como? Pedindo 20 conto prestado. E o que que eu podia fazer, homem? Era preciso que seu pai confiasse em mim. O que aconteceu é que você se acostumou foi a ficar agradando meu pai e ficar contra mim. Mas qual o problema? Se eu conseguia afastar o seu pai sem mágoa... É. O problema é que eu não quero ver minha mulher metida em entrevista com outro homem. Mas é seu pai. Ah, meu pai não. Ele é candidato a se casar com você. O jeito de resolver as coisas é com a entrevista, seu Dodô. Que jeito nada. Você vai complicar. O meu pai, ele vai fazer de tudo pra casar com a Margarida. Seu Euricão tá doido pelo dinheiro do meu pai. Isso vai complicar tudo. E ainda mais. Mas eu falo assim com ela. Caramba, já pensa mais pra gente. Pelo amor de Deus. Quer saber de uma coisa? Eu não quero saber de nada, não. Olha só, você quer seguir os planos de Caroba? Vai, segue, se casa com meu pai, faz a sua entrevista. E quando você voltar, tire a aliança que te dei do dedo. Eu não caso com mulher que marca entrevista com outro homem. Oh, chore não, Margarida. Quando ele perceber... isso é uma besteira, ele muda de ideia. Olha só, Caroba, eu não vou mais em entrevista nenhuma. Não foi você que marcou a entrevista? Então você que vai. É isso mesmo. Viu, Dona Margarida, mas você sabe que eu não posso. Que eu tenho muita coisa pra fazer. Você vai sim, você que marcou, então você vai. Você é mais ou menos do meu tipo, de noite, assim. Eu arrumo um vestido meu e você vai no meu lugar. Mas tem que ser um vestido que seu Eudoro Vicente conheça. Senão não vai dar certo. Tá, eu já sei qual vai ser. Eu vou arrumar e você vai. E eu não aceito não como resposta, tá ouvindo? Mas dona Margarida, você que botou nessa? Senhora, tem certeza? Certeza. Então tá bom. Eu vou buscar o vestido. Claro que eu vou. Era o meu plano desde o início. Ai, meu Deus. Mas se o pão não der certo. Ai, meu Deus. Poxa, Santônio. Me ajuda, Santônio. Caroba. Oi. Ai, você tem? Ela não sabe disso das suas amiguinhas. É verdade, Caroba. Eu tô contente que estava. De repente eu começo a ficar inquieta. Inquieta? Com o que, mulher? É o dó, Caroba. Tá tão esquisito pra uma pessoa que quer reatar o noivado interrompido. Ah, isso é o tempo que passou, dona Menona. Ele continua na mesma inquietação. Você acha? Acho. Pediu até que eu marcasse uma entrevista com a senhora. Uma entrevista? Quando? Hoje à noite, quando o povo estiver dormindo. Eurico vai estranhar. Pra Eurico estranhar, ele vai ter que saber. Seu Eurico não vai saber de nada. E se alguém acordar? Se alguém acordar, eu te arranjo um vestido de Dona Margarida e tu faz que é ela que veio rezar. Qualquer coisa, ninguém vai estar vendo nada. De noite é fácil. E onde eu vou arranjar um vestido de Margarida, mulher? Deixa que disso eu me encarrego. Aí quando eu arranjar, eu canto como um lobisomem e tu vem pegar o vestido. Pião, já encomendou o jantar? Já, os pratos já estão chegando. Então vamos arrumar a mesa que o noivo chega já. Vamos. Vamos? Vamos.
Pode ficar tranquilo aqui. E então, peão? Arranjou o jantar? Tem jeito, tá chegando já. Ah, eu vi uns homens chegando aí fora. Vai lá. Deve ser a porca. Ai, uma porca, finalmente! É a porca? Pode botar lá atrás, pode botar lá. Isso, hoje se tira a barriga da miséria. É. Olha, eu tô aqui há 2 meses, é a segunda vez que a gente nunca comi nada aqui. Vai, vai, esse porca, vai. Vou lá, vou lá. O porquinho sai dramático. Pega, pega o ladrão. Assassino. Pega o ladrão. Ladrão, ladrão! Ai! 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 Pega, pega o ladrão! Ah, pega, não, pega, não, não, para! Pega o homem! Não, deixa ele assim, quero mesmo que a polícia veja. Pega, pega o ladrão, vou denunciar a polícia. Seu velho doido! Ladrão por quê? Por quê? Porque você me ameaçou. Eu te ameacei porque você pulou no meu pescoço, toda hora de brega e bufetada. Nem sei por que eu tô apanhando. Por quê? Porque você anda com uma faca, ladrão. Andei porque você me pulou no pescoço. Que foi? Que eu roubei? Que eu... Bote já aí, você roubou. Que eu roubei? Pega o ladrão. Eu vou pegar o quê? Ele tá com nada. Eu quero saber o que eu roubei. Você tá falando da sua maldita porca que eu não peguei. Ah, não pegou. Não pegou. Pegou sim, claro que pegou. Não pega, peguei. Pega o ladrão. Eu gritei a porca do jantar. A porca que eu estava gritando era pro jantar. O jantar. Uhum. Ah, sim. Naturalmente a porca. Assada ou cozida? Eu sei lá, velho doido. Está bem, está bem. Está bem, está sem preciso cuidado. Tudo bem. Verifique onde está a porca. Fiquem de costas. Fiquem aí, não se virem. Tapem os olhos com as mãos. Já. Se tirarem as mãos, denuncio vocês dois ao delegado como ladrões de cavalo. Fiquem aí, não se virem. Você se virou, Dodó? Eu não. E você, ladrão? Também não. Fiquem aí, não se virem. Acha certo. Podem se virar. O que foi que houve aqui? Por nada, o senhor que veio correndo gritando. Ouvi esse tal de peão gritar. Eu tava falando do jantar. Era só isso. Tá pronto. Qual jantar? A porca. Ai, a porca, ai, a porca. Santo Antônio, Santo Antônio. Ah, vamos jantar, senhor. Eu não fica com essas coisas na cabeça, não. Tá bom, tá bom. Me doido. O peão, louco. Ele tá não volta aqui, cara. Você tá louco? Me ajuda no meu plano. Vem aqui. Eu tô cansado disso, peão. É toda vez assim. E essa palhaçada fica fazendo a gente sofrer. Olha só. Calma. Eu tô ficando cansado. Calma, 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 calma. Eu tô cansado desse disfarce. Eu tô cansado desse corpo. Não, eu não vou ficar mais aqui. Peraí, não, pelo amor de Deus. Me avarento dele. Não, amor. Não vale nada. Não, não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Vai por lá que eu venho por aqui, hein. Tá, vou ficar de olho. Fica tranquila. Vai, vai, vai. Acho, filho, por aqui. Não tem ninguém aqui, não, né? Ladrão, ladrão, ladrão! Ladrão, aqui, ladrão, aqui. Cadê o Sequir? Ladrão, ladrão! Não, não, não. Pega o ladrão, quem foi, onde está? Pega, pega, Santo Antônio. Que diabo de proteção é essa? Ouvi gritar, pega o ladrão.
Ai, a porca. Ai, meu sangue. Ai, minha vida. Ai, minha porquinha do coração. Ai, está aqui. Graças a Deus, terá vindo minha Nossa Senhora. O que, que eu faço, Santo Antônio? Deixa a porca aqui? Ou levo para lá? O que, que eu faço? Acho melhor levá-la com a capa, porque alguém pode aparecer. É isso. Vou levá-la. Santo Antônio, que safadeza é essa? Isso é coisa que se passa. Repara não, senhorita Eliseu, mas você poderia ter se vestido melhor para o jantar. A aparência depende da fortuna, e a fortuna depende do que se tem. Eu não tenho nada. Os ricos como você que vivem com essas obrigações, os pobres como eu não. Senhor Rico, não é nada que me engane aqui que você é tão pobre quanto que você tem essa cara de modéstia aí, que não tem uma botija escondida. Ai. Ai, o quê? Ai, o quê? Ora, você vem com suas insinuações e ainda se admira. Tá bom, Eurico, me desculpe. Que eu também vou entrar pra família, posso me permitir certas intimidades. Por falar nisso, você pode me emprestar os 20 contos de que lhe falei. Preciso deles pra fazer a festa, porque sozinho não vou poder enfrentar essa despesa. Quem disse que eu tenho esse dinheiro agora? No jantar trataríamos isso. No jantar não. No jantar a gente começa a comer, a beber, o coração aperta, a vontade se abranda, o tempo vai passando. Daqui a pouco a oportunidade tem passado. Você quer casar ou não quer? Quero. Com festa ou sem festa? Tem que convidar alguns amigos, seu Eurico. Então faça os 20 contos agora, já. Mas, Eurico... Faça. Muito obrigado. Tenha uma boa noite. Boa noite. Foi-se com todos os diabos. Pronto. Minha poca fica aqui agora. Aqui, Santo Antônio, servindo de suporte à sua imagem. Fica sob sua proteção, meu santo. Estou arrependido de tudo o que disse. Ai, meu Deus. O santo ou a poca? Os dois. Não há necessidade de escolher. Fico com os dois. Ouvi dizer que você, Santo Antônio, era cabo do exército brasileiro. Fica aí como cabo de dia, guardando o que é meu. Vou lhe confiar o que não confiaria, mas nem a minha mãe. Mas veja como corresponde a esta confiança. Pronto. Está aí. Confiei em você. Retribuo agora essa confiança, dando-me toda a sua proteção. Ah, Santo Antônio. Que diabos tem essa porca que esse homem protege tanto? Não é possível que essa porca seja só porque era do avô dele que morreu. Santo Antônio. Protege mais a mim do que ele, que velho um pirana, mão de vaca. Será que essa porca tem dinheiro? Ah, meu Santo Antônio, se eu levar essa porquinha, hein, Santo Antônio? Cuida do seu Euricão, gole cobra, aquele homem santo. Cuida de Caroba também, aquela mulher santa. Dona Margarida, a cria dele, que mulher boa, Santo Antônio. Protege aquela família perfeita que... Para fora daqui, conversador. Que diabo de devoção é essa que lhe deu de repente? Não posso rezar você pro santo? Você pensa que me engana, mas agora você me paga. Calma. Eu só tô rezando pro santo. Eu não fiz nada. Não fez nada o quê? Eu fiz catecismo. E daí? E daí que eu tô rezando, não pode? Não tem imagem do santo? Não tem que rezar quando a gente faz catecismo? Vai pra lá, seu ladrão, seu assassino. Bote já aí, ponha já aí. O quê? Eu não peguei nada. Não pegou nada o quê? Não peguei nada, não tem nada. Ah, não tem nada. Você tá me acusando de roubo porque eu peguei o quê? Aquilo que você tirou, que me pertencia e que você tirou. O quê que eu tirei? Ah, queria saber. Ah, mas eu não digo. Eu não digo. Que isso? Está com as mãos pra trás? Não posso? Mostra a mão direita. Agora a esquerda. Aqui? Mostrou a primeira? Mostrei. E a segunda? Também. Mostra a terceira. Que terceira? Olha, o que eu devia era ter lhe dado um tiro. É o que eu ia te fazer se você não confessar. Confessar o quê? O que foi que você tirou daí? Eu não tirei nada. Eu já falei. Não tirou porque não pôde, mas eu tenho certeza de que você tem. Eu não tenho nada. Tenho nada comigo. O senhor já viu a minha irmã? Deixe ver os bolsos. Sacuda a roupa.
Aqui. É capaz de estar no fundo das calças. Quer ver? É, você está rindo para pensar que você é de confiança, cheio de boas intenções. Mas eu conheço suas mães. Mostre outra vez a mão direita. Agora a esquerda. Aqui. Agora me dê aquilo. Aquilo o quê, meu Deus? Aquilo que me pertencia e que você tirou. Eu não tirei nada. Eu tô indo embora. Vou sair daqui. O senhor vai por lá, eu vou pra aqui. Fora, fora daqui. Vai ou não? Vou. Não quero mais vê-lo. Agora não deixe mais minha porca aqui de jeito nenhum. O cemitério da igreja é aqui perto e é lugar seguro. Entre o túmulo de minha mulher e o muro, é lá que eu guardarei meu tesouro. Prefiro a companhia dos mortos a dos vivos, e ali a minha porca ficará em segurança. Ao cemitério, escondo a porca, e à noite, quando todos estiverem dormindo, cavo a terra e hei de enterrá-la o mais fundo que puder. E você, Santo Antônio, fique aí com a sua proteção e seu poder de encontrar. Seu Eudoro! Estava bem procurando o senhor. Não é possível, assim é demais, meu Deus. Jantar tá pronto, o senhor deve estar acabado de fome, né? O que, que é isso? Ah, vai pra lá. Eu cochichei já. Vai pra lá, diabo de mulher enxerida. Ué, eu sabia que o senhor engolia tanta cobra. Isso aqui é azar da peste. Pode ficar tranquilo que jantar já tá lá. Você vai tirar a barriga da miséria, né, não? Ah, diabo de mulher enxerida. Sai, sai daqui, sai. Um maluco. Que intimidade é essa com o velho, hein, caramba? Velho daquele, senhor, pelo amor de Deus. Eu ouvi tudo. Você tava de papinho com ele. Papinho o quê? Caduco já, o velho maluco, pinhão. Toma vergonha na cara. Vergonha na cara não. Mulher minha não fica de papo com homem velho, não. Pinhão, pelo amor de Deus. Eu ia até te explicar as coisas, sabe? Mas tu não merece, não. Ficar com desconfiança a cada passo que eu dou. Pelo amor de Deus. Eu vou te falar, eu simpatizo com o seu Ericão, sim. Sabe por quê? É um dos homens mais sofredores que eu já conheci. Apesar de ser maluco, a mulher deixou ele e tudo que sobrou dele foi uma filha que a gente vai tirar agora dele também. Eu até queria te explicar as coisas, mas você fica com desconfiança. Quer saber o quê? Vai se danar, senhor. Ah, então fica com o velho. Eu, hein. Meu caro Eudoro, espero que o jantar tenha lhe agradado. Agradou muito, senhor amigo. Se não fosse pro jantar, a companhia... Infelizmente, tenho que me recolher. Não tome isso como uma desatenção. É um velho hábito. Desatenção nenhuma, senhor amigo. Eu tô aqui também com a Benona me fazendo companhia. Ah, é assim, hein? Está bem. Ela fará as honras da casa muito melhor do que eu. Mas vocês não demorem muito tempo aqui. Senhor amigo, não seja tão severo. Todo cuidado é pouco. Mas eu sendo noivo... Mesmo assim, Eudoro, mesmo assim. Até amanhã. Euricão Arábia dorme tranquilo, finalmente livre da tirania desse tão sem confiança que é causando a minha petição. Meu irmão, não diga isso! Digo, minha irmã. Digo que é verdade. Eu vou esperá-la. Vem arrumar os meus lençóis, como sempre fez, desde que minha mulher... Desde que comecei a precisar de Santo Antônio. Eu vou chamá-la. Não demoro muito. Boa noite, Eudoro. Uma boa noite, Eurico. Boa noite, meu irmão. Benona. O que foi que ele quis dizer quando ele disse que estava precisando de santo? Foi quando a mulher dele nos deixou. Você se lembra dela? Quando eu comecei a frequentar a sua casa, Benona, ela já não estava mais, ela já tinha fugido. É verdade. Isso foi no início do nosso namoro. Mas, Benona, para que lembrar disso? Você mesmo disse que estava tudo enterrado entre a gente. Não sei, mas com... Como aconteceu hoje? As coisas estão diferentes. É, o mundo dá muita volta, né? Dá. Mas é exatamente por isso que é hoje que eu queria conversar com você. Se fosse em outra circunstância, eu provavelmente ficaria muito chateada. Mas hoje está diferente. Mas, Benona... Por tão pouco você acabou nosso casamento. Você não me deu nenhuma explicação. Nunca pude me conformar com aquilo. Que é aquele silêncio repentino. Meu bem, eu era tão jovem, tão moça.
Meu irmão não me deixava ir a lugar nenhum. E eu não conhecia o mundo. Eu não conhecia as coisas, eu não conhecia você. Mas sabe o que aconteceu naquele dia? Eu tive medo de você. Mas, Benona, medo por quê? Você, naquele dia, você acabou com o casamento. Você não me deu nenhuma explicação. Confesso. A maior parte da culpa foi minha. Mas você tem que entender, era outra situação, a situação de hoje é outra. Você me deixou num engano. Você me deixou de tal maneira que eu achei que era um empecilho de sua parte. Benona! Júlio. Você tá aqui. Empecilho nenhum, eu juro pra você. Guarda isso. Por favor. Cadê esse homem? Caroba! Seu Eudoro! Dona Margarida já tá sabendo de tudo. E o jantar, como é que tá? Tá sabendo de tudo, tá tudo de acordo. Caroba, tranque as portas, a rua está cheia de ladrões. Pode deixar, seu Euricão! Vou trancar as portas e deixar uma aberta. E aí é por essa que você entra. Tá ok, você esperará também? Por que eu esperaria? Quem vai esperar a gente muito melhor do que eu. Agora, tá tudo certo. O senhor já pode ir, tá bom? Bom, então uma boa noite, Carol. O senhor também, boa noite. Por que você não aproveitou a deixa da existência, mulher? Agora já tá tudo como é que tá. Vamos seguir o plano. Ai, meu Deus do céu, tá? Eu trouxe o vestido. Cadê? Tá, eu vou buscar. Só um momento. Esqueci o vestido. Isso, tá aqui. Toma. Tome e assuma sua responsabilidade, hein? Pode deixar. Você estragar o meu casamento com o Dodó, eu vou me vingar de você, hein? Dona Margarida, confia. Vai dar tudo certo. Tá, mas depois de um dia eu não avisei. Pode ficar tranquilo. Então tá bem. Vamos agora entra nesse quarto, que quando for a hora, eu te destrompo. Dona Benona! Caramba, minha amiga, como você tá, mulher? Me conte então as novidades. Seu Bricão tá dormindo? Como uma pedra! Dona Margarida também já adormeceu. E o vestido você conseguiu? Ainda não, tava esperando justamente que todo mundo adormecesse. Ai, sim, entendo. Bom, mas qual foi o combinado com o Dora? Então, quando eu arranjar o vestido, eu vou fazer um sinal para a senhora, vou cantar como um lobisomem, e então a senhora fica pronta e ele entra pela uma porta que eu deixei aberta. Ai, enquanto isso, aproveita que é o seu momento, meu amor. Se embeleze, se periquite toda para tratar o Teodoro com Caio, tá bem. Promete que não vai ficar longe? Pode deixar, não. Margarida! Tá bom, vamos lá. É isso. E que Santo Antônio nos proteja! Amém, dona Amém. Benona. Amém. O velho Uricão, de tanto engolir cobra, achou uma cobra que lhe engolisse. Ficam me chamando de burro, mas eu peguei a porca dele. Agora essa porca é minha. Eu! Já vai! Ô, Bião! Já vai, Zé apressado! Eu! Calma, homem de Deus! Entra, seu Dodó, tudo bem? Então, Pinhão. Então o quê? Tudo bem? Tudo bem, e você? E Margarida, apareceu? Ela é entidade pra aparecer? Cara de brincadeira, homem. Eu quero saber de Margarida e Carol, onde elas estão? Eu sei lá dessas mulheres, não sou babá de mulher. Olha, nem quero saber. Pinhão, você não tá nada bem. O que tem com você? Eu tô ótimo. Você bebeu? Não, mas eu comi. Comeu o quê? A porca? Ah, lhe fez mal, com certeza. Não, a porca fez muito bem. Ah, você não tá falando coisa com coisa. Tenho certeza que você não tá muito bem. Tô ótimo. Melhor eu não posso estar. São passos? São. Você segura. Vai.
Ai, terá sido pesadelo. Acordei com os fantasmas puxando meu pé, meu santo. O que eu faço agora? É preciso ir de qualquer modo. Tenho que enterrar a porca. Entendeu alguma coisa? Eu não entendi, foi a nada. Você entendeu alguma coisa? Saí essas horas de camisão pro cemitério procurando a porca. Que porca é essa? Deve ser do quintal, o porquinho dele que fugiu. E lá, seu Ricão, tem alguma coisa pra fugir? Acho que tem. Ele deve ter uma porquinha aí pelo quintal. E aí deve ser isso que ele tá procurando. Pião, agora eu tenho certeza que você não está bem. Eu tô é ótimo. Ah, olha só, vamos se esconder e vamos ver o que vai acontecer. Quando as duas aparecerem, a gente pega elas no flaco. Vamos. Tá, agora só falta um noivo. O noivo tá aqui, Margarida! Ai, pelo amor de Deus, seu Dodô! Não me chama de seu Dodô, não! E eu tenho cara de Dona Margarida. Volta agora pra esse lugar. Não, eu vou ficar aqui, vou conversar pra todo mundo. Eu vou conversar pra todo mundo. Não, eu não vou sair daqui. Para com isso. Eu não quero. Eu vou te trancar aí dentro. Ai, cadê seu Eudoro? Tá tudo errado, meu Santo Antônio. Cadê seu Eudoro? Teodoro! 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 Estou aqui, Margarida. Eu tinha que falar uma coisa. Esse casamento não vai... Não vai dar certo! Eu poderia ser sua noiva, já imaginou isso? Olha a idade que o senhor tem! Eu acho que você tem razão. Tenho sim. Mas agora, a dona Menona, o senhor devia conversar com ela. Eu acho que ela já faz mais meu tipo. Talvez. Então ficamos combinados. Agora, sai! Entre neste quarto, entre! Ai, meu Deus, não tá conseguindo. Conseguindo mexer. Agora vai, troca comigo, troca. Ai, meu Deus, mulher de Deus. Tô aqui me tremendo. Vai que o homem já tá aí. Ai, meu Deus. Tá tudo ao contrário, mulher. É, né? Acabei de tirar. Quer o quê? Roupa passada, dobrada, perfume? Ai, meu Deus, é isso. Tô bonita. Maravilhosa. Seu Eudoro é um homem de sorte. Ô, mulher. Posso usar? Claro, fica à vontade. Então é isso, a chave. Você tem a chave? Não me deu, mas eu resolvo isso, Tá, depois eu destino com todo mundo. Pode ir lá. Vou estar aqui pra gente. Ai, Jesus, cadê a chave? Cadê a chave? Meu Deus, meu Santo Antônio, meu senhor. Ué! Luiz Fome, o que você tá fazendo aqui? Eu vou chamar o delegado. Eu não tava espionando não, dona Benona. Mas olhando bem, é que para a idade da senhora, a senhora dá um caldo de galinha velha, hein? O que é que a senhora tá falando, pinhão? É, olhando bem, assim, a idade que a senhora tem, já tem que estar inteira. Dizem que panela velha faz comida boa, né? Tu tá maluco de falar algo assim? Onde é que você quer chegar? Eu tenho a chave. Você tá querendo a chave. A gente pode fazer uma troca, o que, que a senhora acha? Eu não sei disso, não. Tô com a chave aqui. Se a senhora fizer o que eu quero... Como assim o que você quer? O que você acha da gente se divertir um pouco, dona Benona? Eu tava deixando você chegar até o final só pra ver até onde ia sua audácia. O que, que eu fiz? Como é que você pode fazer isso? Uma égua de lá! Pelo amor de Deus, como é que você pode nada. Fazer isso com uma senhora de respeito? Agora ai, você tá aqui! Agora você vai levar, tá achando que pode? Ainda mais com uma esposa como a Caramba, que ela solta! Não conta nada pra ela, pelo amor de Deus! Eu não vou contar, porque eu considero muito ela. É que ela solta, isso sim é uma mulher, entendeu? Perdão. Você devia valorizar ela. Agora fica aí que eu tô indo chamar ela. Perdão, dona. Meu Santo Antônio. Quase que eu estrago o plano todo por causa de mulher, Santo Antônio. Me ajuda. Resolvi. Carolinha. Bonito! Tudo bem, meu amor. Olha o cinismo do homem. O que eu fiz? Eu fiz tudo. Você tomando uma surra da dona Benona.
Agora, fica aí que agora você vai levar de mim. Tá achando que vai fazer uma porcaria dessa? Mas a Vanessa dessa eu não vou descobrir. Ai, safado. Calma, cara. Calma. É tudo parte do meu plano. Calma. É tudo parte do meu plano. A gente vai casar. Agora eu tô rico. Eu consegui dinheiro. Eu vou arrumar os 20 contos do seu Euricão. E a gente vai casar. É tudo armação. É tudo nosso plano. Vem comigo. Calma. Tá comigo. Calma, cara. Calma. Tá aberta, graças a Deus, não te falei. Ai, meu amor, você realmente não tá zangado comigo? Não, meu amor. Te peço desculpa, eu perdi a cabeça. Nem me desprezando por se referir? Claro que não, eu fico mais admirado por você cada dia que passa. Espera, vem alguém. Ah, é Pinhão. Pinhão? Ei, ele veio comigo beijar você e Caroba. Nós dois com ciúmes. Ai, ai. Pera, vem. Meu Deus, é papai. Aham. Ele viu tudo. Ele descobriu só as pesquisas. Se esconde. Quando ele sair, tia. Ai, ai, estou perdido. Estou morto. Fui assassinado. Para onde correr? Para onde não correr? Pega. Mas pegar quem? Não vejo nada. Estou cego. Não sei mais para onde vou. Não sei mais aonde estou. Não sei mais quem sou. Ah, dia infeliz, dia funesto, dia desgraçado. E fazer agora da minha vida, tendo perdido aquilo que eu guardava com tanto cuidado? Roubei-me a mim próprio, furtei a minha alma. Agora outros gozam com ela para meu desgosto e prejuízo. Não, é demais para mim. Não. Ah, não. Seu Rico! Quem me fala? Um desgraçado. Pois está falando com outro. Eu me tornei um desgraçado por causa de um acidente funesto. Ah, com sorte. Consolar-me? Como? Olhe, eu lhe fiz mal e vim pedir que o senhor me desculpe. O quê? Quem é? Dodó? O que é que você está me dizendo? A verdade. Você? Foi você, cachorro, canalha, cobra que eu guardava em minha casa pra me assassinar. Ô, seu Uri, que mal foi... eu lhe fez pra você me tratar assim? Foi um acaso e uma circunstância. Aquela circunstância? Isso pode lá justificar um ato como esse assassino? Mas não foi nada demais, é por isso que eu tô pedindo pro senhor me perdoar. Perdoar? Como é que você teve coragem de tocar naquilo que não lhe pertencia? Olha, eu sei que a situação parece estranha, parece esquisita, mas o senhor tem que entender que isso é uma coisa tola. O que eu toquei nela foi coisa muito... Coisa tola o quê? Então, assim que você tocasse no meu tesouro, seria um crime inominável. Com que direito você foi tocar naquilo que era meu? Eu já disse pro senhor que isso é uma coisa tola, não tem por que dar importância pra isso. Ah, não. Não. Olha, senhor Rico, eu toquei. Toquei, mas foi pouca coisa, não deu pra desrespeitá-la, tá bom? E já que o senhor acha isso um crime tão grave, por que não me entrega seu tesouro? Você quer ficar com meu tesouro? Contra a minha vontade? Claro que não, eu estou pedindo que o senhor me entregue. Não, você tem que devolver. Mas como eu vou devolver se eu não peguei nada? Como não pegou? Bandido, assassino, você não veio confessar? Não disse que tinha sido a causa de minha desgraça? Sim, mas por causa de Margarida. Margarida, minha filha, o que é que Margarida tem a ver com isso? Ué, ela que eu tô querendo. O senhor achou que fosse o quê? O senhor tem alguma coisa que eu possa levar? A coca. Que porca? A coca que você confessou ter roubado. A sua filha não é nenhuma porca. Ela é a moça mais pura que eu já encontrei. O que ela tem a ver com isso? Não era o que o senhor tá falando? Olha a inocência do ladrão, o que eu tô falando é a minha porca que você, cheia de dinheiro que você confessou ter roubado. Mas que porca? Que cheia de dinheiro? Eu não peguei porca nenhuma. Ah, então nego. Claro que nego. Está bem, quem gosta de você é a polícia, vou gritar. Não, senhor... Acordem, não, acordem não, todos, não, pega, não, pega o ladrão. Que é isso, seu americano? Foi esse ladrão que entrou na minha casa pra me roubar. Espera, eu sei o que está acontecendo. O quê? Explica. Ele falou que roubou seu tesouro mais precioso, não foi? Ele está falando de Dona Margarida, não da porca. É? Margarida? Ele sim. Ele tem o Dodó por cada noite e está junto com Dona Margarida. Ah, é verdade? É verdade, eu vi. Ele se metendo junto naquele quarto. Vocês dois? É verdade? Foi sim. E tem pior ainda. Sabe quem está aqui também? Seu Eudoro, matando a saudade junto com Dona Benona. Não é possível. Eudoro e Benona aqui. Seu Euricão. Meu irmão? É verdade. Não vai me levar mal, mas
Eu gostaria, se o senhor não se ofendesse, eu gostaria de pedir a mão de Dona Benona em casamento. E você já não pediu? Não. Quer me levar ao ridículo, Eudoro? Faz uma coisa dessa, compromete minha irmã e ainda vem com pilhérias logo agora que ela foi roubada. Mas, Eurico... Papai, preciso confessar. Você aqui, Dodô? Eu larguei os estudos e vim pra cá porque tô apaixonado por Margarida. E eu preciso que o senhor permita que a gente se case. Mas, meu filho, casamento não é assim. Mas, meu pai, a única coisa no mundo que eu gosto é criar boi e namorar com Margarida. Por favor, permita. Mas, doutor, ninguém vai saber de nada. Ninguém vai saber dessa história que eu sei. Caramba, me ajuda. Pois vai saber sim, porque eu vou contar pra isso, todo mundo. Isso, caramba! Eu vou contar que nessa casa, aqui, casa que eu trabalho, é casa de respeito. Isso não pode acontecer, não. Entendeu? Eu vou contar pra todo mundo que o seu Eudoro Vicente deixou. Mas, que caramba. A filha mais nova fosse desrespeitada pelo filho. Pelo filho dele. Que fingia ser outro. Isso não pode acontecer, não. O que é isso? Casa que eu trabalho é casa de respeito. Eu digo sim, pois eu vou contar pra todo mundo sim. Se não aceitar o casamento, eu vou contar. Mas, Caroba, pensando bem, eu acho que você tem razão. É melhor que ele se case. Ele pode se casar e ele fica na fazenda morando lá e eu construo uma casa pra você. Tá ótimo, pai. Muito obrigado. E pro senhor, Eudoro? Tá tudo bem? Eudoro, meu pai, né? Tô ficando doido. Seu Euricão, o senhor aceita? Diz que sim. Está bem, mas o fato é que ela continua perdida. O quê? Eu? A porca. A porca? Serei cego por acaso? Vocês estão vendo. Eu você sei está aí, sua tia está aí. E agora pergunto, e minha porca onde é que está? Eu sei com quem está a porca. Pinhão. Eu! Ele roubou a porca. Você, eu botei bandido. Não roubei porca assassino. Nenhuma. Eu não tô com porca nenhuma. Minha porca. Eu não tô com porca nenhuma. Bate! Eu tenho uma proposta. Ele devolve a porca se você dá os 20 contos que o seu dó te deu. Não dou, os 20 contos são meus. Não entrego a porca, então. Mas, papai, 20 contos não vale nada perto do que tem na porca, não é? Então acho que vale. A Caroba já ajudou tanto a nossa família. Está bem, está bem. Vocês querem assistir a minha morte, ao meu assassinato. Está bem, o vale está aqui. Agora vai buscar a minha porca, pelo amor de Deus. Vou buscar a porca, mas não está muito longe não, tá? Eu guardei a porca onde ninguém ia imaginar. Bem embaixo do seu nariz. Está aqui a sua porca. Aqui. Aqui, ó, a sua porca. Todo mundo acha que o pinhão é burro, que é idiota, toda hora é tapa. Eu estou entregando a porca e ficando com seus 20 contos pelo seguinte. Quanto tempo a Caroba trabalha aqui sem receber nada? Quanto tempo eu trabalho aqui sem receber nada desse velho também? A gente não recebe nada aqui de vocês, é só tapas, bregue e sem um centavo. Então os 20 conto pelo menos vai pagar a gente. Tá aqui a sua porca, ô. Velho pão duro. Ah, Santo Antônio poderoso. Até que sim você se compadeceu do seu velhinho, de seu devoto de todos os momentos e de todas as horas. Pensei que estava obrigado a escolher entre o santo e a porca, mas Santo Antônio não podia me exigir esse absurdo. Ah, minha porquinha querida. Que alegria abraçá-la de novo contra o meu coração. Que alegria beijá-la, ó minha esperança, ó minha vida. Agora que encontrei, não alagarei um só instante. Agora afastem-se, saiam perto de mim. Agora é assim, minha porca e eu. Mas Eurico... Afaste-se, saia de junto de mim. Eurico, você guardou esse dinheiro o tempo todo, não foi? Guardei, toda a minha vida, quase toda a minha vida. Desde que minha mulher me deixou. Agora posso falar nisso, pois tudo perdeu a importância diante da porca. Senhor Eurico, não deixe de depositar toda a sua confiança nesse dinheiro. Você tem uma família, você temos nós como uma família, você tem uma filha. Não dê tanta importância ao que não vale nada. E por quê? Por quê? Porque o quê? Diga, termine, o que é que você está me dizendo? Você quer que eu fale mesmo, senhor Eurico? Quero, é melhor do que me esconder alguma coisa grave. Diga logo o que é. Senhor Eurico, esse dinheiro está todo recolhido. Tudo que você tem não vale mais nada, não vale mais nem um tostão, senhor Rico. Nossa Senhora, Santo Antônio, você jura pelos ossos de sua mãe como é verdade? Eu juro, senhor Rico. Está bem, eu acredito. Foi uma cilada de Santo Antônio para eu ficar novamente com ele. Já que é assim, quero ficar aqui. Vou ficar aqui sozinho, então, de novo, novamente. Porque já que é assim,
Eu não quero mais ficar no mundo em que acontecem essas coisas que são impossíveis de prever. Eurico, não dê tanta importância nesse dinheiro. Você pode ter perdido esse dinheiro, mas você tem uma filha, você tem uma família. Acaba com essa ideia de se enterrar, seu Eurico, vivo. Você acha que está melhor do que eu? A única diferença entre mim e você, Eudoro, é que sua porca ainda está diante dos seus olhos. Não, eu estou farto. Papai, seu Eudoro tem razão. Isso não vale de nada. Vem morar com nós, pô. Você não está entendendo nada. E como ficaria eu? Você casa com Dodó. Eudoro com Benona. Caroba com Pinhão. Não vê que eu fico só? No meio disso tudo, com quem eu casaria? Com a porca. E se não der mais, com Santo Antônio. Estão ouvindo? É a voz da sabedoria, da justiça popular. Tomem seus destinos, quero ficar só. Aqui hei de ficar novamente, até tomar uma decisão. Mas agora sei novamente que posso morrer. Estou novamente colocado diante da morte e de todos os absurdos. Nesta terra que cheguei como estrangeiro vou deixar. Mas minha condição não é melhor nem pior do que a de vocês. Se isso aconteceu comigo, pode acontecer com todos. E se aconteceu uma vez, pode acontecer a qualquer instante. Um golpe do acaso abriu os meus olhos. Vocês continuam cegos. Agora vão. Quero ficar só. Adeus, meu irmão. Adeus, senhor. Adeus, escravos. Adeus, papai. Adeus, escravos. Saiam todos. Adeus, escravos. Adeus, escravos. Bem, e agora começa a pergunta. Que sentido tem toda essa conjuração que se abate sobre nós? Será que tudo isso tem sentido? Será que tudo tem sentido? O que quer dizer tudo isso, Santo Antônio? Será que só você tem a resposta? Que diabo quer dizer tudo isso, Santo Antônio? Pode começar por aí? Prazer, gente. Eu sou o David Mossa. Muito obrigado por convidar. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Prazer, gente. Eu sou o Ramon Alves, eu fiz o Pinhão e agradeço vocês por estarem aqui. Eu sou a Saudade, eu fiz a Caroba, eu agradeço a presença. Eu sou a Amanda, eu fiz a Benona junto com outra pessoa. Prazer, eu sou o Robert Brother, sou Eudoro, fiz o par com a Amanda. Me chamo Laís Estrela, eu sou a segunda Benona. Mais uma vez eu queria agradecer a presença de vocês.